Kim, toma distância, Vitor Braga, manda a bola no tumulto, na altura ali, a bola fica viva, dentro da área, no ganho, perde, disputa o Gilberto Alemão na batida! Gol! Gilberto Alemão vai pra rede! Camisa número 4, zagueirão, bola viva dentro da área. Ju Guedes também, olha lá, toma a distância. O Franco, cruzamento pra área, desvio de cabeça! Gol! Glauco é o nome da alegria! Camisa número 3, zagueiro, subiu no terceiro andar. De todo o estado, tá sofrendo com o calor e a gente tá vendo a repetição nesse momento do gol. Caio César subiu bem na assistência do Nicolas. O camisa 10 serviu com maestria. Toque de cabeça do Caio César. É o Leljkovic, cruzamento pra dentro da área. Olha a chance que se oferece pro Maranhão. Tentou brigar pela sobra. A volta da jogada pro milagre. No rebote, Maranhão! Carcará é do Grêmio pro Dente!